Nós estamos aguardando, acredito que hoje ou amanhã, será dada a determinação da justiça com relação à legalidade, porque a VCG está contestando esta questão, está dizendo que o que se ouve a respeito da Assembleia foi ilegal e não teve os trâmites corretos. Então nós temos que aguardar o posicionamento da justiça hoje e amanhã. No caso da ilegalidade, acaba, na minha opinião, essa novela. No caso de uma possibilidade de legalidade, o que eu acho realmente muito difícil, mas se houver isso, eu acredito que daí sim vai sentar na mesa a VCG e o sindicato. Mas com relação à greve, é completamente descabido, isso é claro, porque foi cumprido todos os trâmites rigorosamente no TRT. E a própria juíza já falou a respeito disso.